E hoje o vídeo de personalização e avisa que eu não estou sozinha. E aí, gente? Tudo bom com vocês? Avisa que no vídeo de hoje eu não estou sozinha, eu estou com quem? Vem pra cá, Carogueira! Estamos milhas e milhas de distância, mas demos um jeito de o quê? De estar uma perto da outra, não é mesmo, Car? Exatamente. A gente dá nosso jeito. O vídeo de hoje é vídeo de personalização e, ó, ficou maravilhosa. Lá no canal da Car também tem um vídeo de personalização. Fala aí pra gente o que as pessoas podem esperar lá no seu canal, Car, da nossa personalização. Gente, lá no meu canal, eu e Sabrina fizemos uma personalização juntas, uma personalização verde, que dá pra você usar em qualquer Android. Inclusive, se você tiver iOS, também dá pra você usar. Porque é pra todo mundo, literalmente, e ficou muito bonita. Então a Sabrina vai deixar aqui na descrição e também no card o link do meu vídeo. E eu espero você lá. Isso aí, tá maravilhoso, gente. Vale muito a pena. Eu personalizei em Motorola. Então assim, pra vocês que tem qualquer tipo de sistema de celular, de marca, vai conseguir fazer também. Fechou? Nós esperamos que vocês gostem, tá bom? Lembrando que aqui no canal tem vídeo toda terça, quinta e sexta, 6h30, meio que 7 horas da noite. Meu Instagram tá aí na tela pra vocês. E agora, simbora o quê? Pro vídeo de hoje. Então, simbora. Hoje, a Vibes é lilás. Vocês podem perceber que tá tudo amarelo, né? Porque devido a outra personalização. Então, ó, já vou começar apagando esses widgets, porque não vamos usar. Pronto, e também vou tirar o tema, tá? Então vou lá nas configurações e vou deixar o tema padrão da Samsung. Olha como é que fica lindo, será que não? Depois disso, vamos aplicar o papel de parede. Vocês vão encontrar lá na minha pasta no Pinterest, aquela coisa de sempre, de todo vídeo. Ó, deixei aqui a pasta pra vocês. Personalização lilás, o link vai estar na descrição, como sempre. E aqui vocês vão baixar os ícones e tudo mais, e inclusive os papéis de parede. Então já vou salvar aqui. E esse aqui que eu quero colocar na tela. Opa, opa, opa. Na tela de bloqueio. Agora é só aplicar. Ó, já temos uma coisa mais bonitinha, né? E tela de bloqueio. E agora, bora para os ícones que a Ká vai fazer. Vai começar a fazer junto com vocês. Junto com vocês não, junto com a gente. Amigos, olha como ficou já com o wallpaper, já tem uma carinha super melhor. Olha que gracinha. E agora a gente vai fazer os ícones. Para isso, a gente vai usar um aplicativo que se chama My Icon. Mas antes disso, a gente precisa entrar no Pinterest. Para isso, a gente vai entrar aqui na conta da Sabrina, vamos ver aqui em salvos, e vir na pasta que é uma personalização lilás. Tá aqui na descrição do vídeo dela, tá bem? Então tá bem. E aí, a gente vai entrar em cada íconezinho, clicar nessas três bolinhas aqui, ó, e baixar a imagem. Daí agora a gente vai precisar desse aplicativo aqui, ó, que é o My Icon. Entrando nele, você vai ter várias opções, mas o que a gente vai usar é Do It Yourself Icons. E aqui nesse maisinho, ó, você consegue acessar a galeria do seu celular e selecionar todos os ícones personalizados que você baixou lá do Pinterest. Depois disso, é só você vir aqui no Confirme. E aí, ó, todos os ícones selecionados já estão aqui. Daí você vem aqui em salvar, coloca o nome, vou colocar aqui teste. E pra você usar, é só você tocar aqui em cima do teste. E aí, em cada aplicativo aqui, olha, você ir selecionando e escolhendo um app pra vincular. Então, por exemplo, aqui, ó, o Telegram. Então eu vou tocar aqui, digitar Telegram, escolher e tocar aqui nessa opção de usar. Tá pronto o sorvetinho, já tá lá na sua tela. E você tem que fazer em um por um. Então aqui depois você vai pro TikTok. Vai tocar aqui, escolher o TikTok, tal. Colocar e usar e assim por diante. Beleza? Então beleza. Vou levar esses 5 apps lá pra tela inicial, pra gente começar a organizar. E eu já vou deixar também um lugarzinho pra gente colocar os widgets. E essas outras duas pastinhas que estão aqui na minha tela, eu vou esconder elas aqui, ó. E é isso. Já tá ficando com um cara bem mais bonito. A Ká fez isso com vocês e agora eu vou fazer os de baixo, tá? Então eu já vou excluir esses daqui porque a gente vai, né, substituir, vai deixar bonitinho. Então vou apagando aqui. Prontinho. E aí, como ela mesmo explicou, vamos no aplicativo My Icon. Prontinho.
E aqui, ó, já está os ícones que eu também baixei do Pinterest, obviamente, e coloquei aqui na pasta. No caso, eu botei ícones lilás. E é aqui eu vou escolher aqueles que eu ainda não coloquei lá na tela inicial. No caso aqui, ó, tem o TikTok, aí eu vou colocando o nome. Dois mil anos depois. Assim ficou a nossa organização. Dei uma mesclada pra poder ficar uns tons de roxinho bagunçadinho. E no final combinar, né? Então ficou assim. Ai, gente, tá muito lindo. Para, tá muito lindo. Agora bora para o quê? Para as partes dos widgets que a gente ama demais. E essa parte eu vou deixar pra cá começar. E simbora. Nossa organização tá pronta e linda. Eu amei muito. Os ícones estão perfeitos, com os tons de roxo mais lindos do mundo. Eu adoro roxinho, vocês sabem disso. E aí, eu vou agora fazer os widgets, que é a minha parte favorita. Vou fazer uma pinça na tela, vou vir aqui nos widgets. E aí, eu vou descer até a parte do aplicativo do Widgetopia, que eu amo ele. Então, eu vou vir aqui na configuração de 2x2. Coloco aqui. E eu já baixei as imagens lá do Pinterest, tá? Vou tocar aqui sobre ele e vou vir aqui em Create, nessa opçãozinha. Vou pegar o pequeno e aí vou tocar aqui em Novo Widget. Aqui nesse maisinho, eu vou escolher a opção de imagem e acessar a minha galeria. Eu vou abrir a imagem que eu quero colocar ali como widget, que é essa daqui. Tá vendo que ela tá compridinha? Então, não tá legal, né? Então, eu vim aqui nessa opção, vou aqui nessa setinha pra frente, aperto e seguro. Até o momento que você achar que tá bom, você vai aumentando. Então eu vou clicar aqui pra salvar. Tá pronto o sorvetinho. Ai, que lindo. Pelo amor de Deus, tá ficando lindo demais. E nosso segundo widget é um calendário. Então eu vou apertar e segurar na tela ou fazer uma pinça, depende de como é o seu celular. Vou na parte dos widgets. Vou descer até a parte do Widgetopia novamente. Escolheu 2x2, coloco aqui. Ixi, deu uma bugada aqui no meu, mas não tem problema. Então eu vou apertar aqui, vou aqui no Create de novo, pegar a primeira opção que é o pequeno, novo widget, aqui no maisinho, a gente vai escolher uma imagem. E essa imagem é um print que eu tirei da onde? Stories, com a cor que a Sabrina queria. Então eu vou vir aqui nessa setinha e nessa opção, vou apertar e segurar para ele aumentar e ficar todo preenchido. Beleza? Então beleza. Aqui no maisinho, de novo, eu vou vir aqui no calendário. E tá pronto, gente. É só salvar aqui. E tcharam! Nossa, ficou muito bom, mano. Ó, galera, ainda tô decidindo o que eu vou fazer. Se eu vou deixar menor, eu aumentei aqui. Ficou um pouco, né? Escandaloso, né? E aí eu vou ver. Talvez eu diminua, talvez não. Vamos ver como é que vai ficar no final, né? Mas por enquanto eu deixei bem grande assim. Pra gente enxergar o calendário, assim, 1 metro de distância do celular, tá? E por último, vou fazer aqui junto com vocês também o último widget. Então eu pressionei aqui a tela, faz a pinça. Vim aqui em widget, vamos procurar pelo aplicativo Widgetopia. Aqui já apareceu pra mim, né? No caso é o último. E eu vou escolher 2x2. Vou clicar aqui ó, em adicionar. Vem sempre pra segunda tela, você vem lá e arrasta pra onde tem que realmente ficar. Aí aqui, tá vendo? Vou ver depois se eu aumento ou não, mas por enquanto eu vou deixar assim. Vou clicar em cima. Lembrando que você tem que vir aqui no meu Pinterest, tá? O link vai estar aí na descrição, pra você baixar as imagens de wallpapers. Essa aqui foi a imagem que a Ká colocou junto com vocês. Essa aqui é a que a gente vai colocar agora. Então vou salvar. Prontinho. Vem aqui em Create Small. Vai clicar aqui ó, em New Widget. Vai clicar no maisinho e vai escolher a opção de imagem. Galeria. E vou escolher aqui a imagem que a gente acabou de baixar e vem aqui embaixo pra dar uma aumentadinha, né? Pra dar uma cobrir essas bordas pretas, tá vendo? Vai ficar estranho, então a gente aumenta assim, ó, pra se adequar ao modelo retangular. Ó, prontinho. Aí subiu e você vai colocar aqui, ó, na setinha pra baixo pra poder salvar. E voilá, está aqui. Tá vendo que fica realmente bem pequeno? Aí eu vou ver, acho que eu vou aumentar.
Então ficou assim, vou decidir até o final do vídeo, gente, se eu vou deixar grande ou se eu vou deixar pequeno. Mas por enquanto eu tô me camando, mas ao mesmo tempo odiando, vamos ver, depende. Depende do meu feeling até o final do vídeo. Vamos de WhatsApp. Então, isso, depende do meu humor. Deixa essa pelada aqui com a cara. Vou aqui, ó. Vou escolher o mesmo papel de parede da tela de bloqueio, ó. Foi esse papel de parede que escolhemos. Deixa eu limpar aqui. Ó, olha que coisa linda. Muito maravilhoso. Então esse aqui que eu vou colocar também lá no WhatsApp pra gente deixar nossa vibe bem ornadinha. Então vim aqui no WhatsApp, ó, conversas, papel de parede. Eu fico às vezes o tema claro, às vezes o tema escuro. Agora eu voltei pro claro, inclusive teve atualização do WhatsApp. Agora ele está numa vibe mais... como é que fala? Mais clara. Eu não gostei muito não, mas tudo bem. E vou escolher a imagem. Essa aqui, ó. Ficou maravilhoso, hein? Muito maravilhoso. Então, cliquei que eu defini. E voilá, agora simbora para os nossos teclados. Com vocês, Carogueira! Para minha personalização de teclado, eu vou usar esse wallpaper aqui. Vou baixar ele aqui no Pinterest. E vou mandar o link para a Sabrina colocar na pasta lá também, tá bem? Então tá bem. Vou entrar aqui no Insta, por exemplo, e vou, tipo, fazer um comentário pra abrir aqui o teclado que eu uso. É o Gboard nesse celular. Vou vir aqui, ó, nessa engrenagem e vou selecionar a parte de temas. Aqui eu vou em meus temas e vou clicar aqui no maisinho. Vou selecionar a imagem que eu acabei de baixar lá no Pinterest. Vou selecionar aqui a parte que eu acho que fique mais bonita, mais interessante. E depois eu vou aqui em próximo. Eu ajusto aqui a quantidade de brilho que eu quero nesse teclado. Eu gosto quando fica bem visível. E coloco em concluído. E aí agora é só usar. Tá pronto, gente. Vou mostrar pra vocês como ficou. Meu teclado personalizado do Gboard. Amei muito. E ficou assim a minha personalização, amigos. Eu achei lindíssima. Eu amo lilás. Ficou perfeito. Zero defeitos. Nossa. Bonitíssima, mano. Gente, então, vocês viram que eu fiquei indecisa se eu ia deixar os widgets pequenos, os widgets grandes. E no final das contas, eu tive que refazer pelo cadastro GT, que é a forma que eu consegui deixar eles menores, tá? Então assim ficou no final das contas. Olha isso aqui, gente. Olha essa perfeição. Nó! Que coisa linda! Eu e a Ká arrasamos. Então eu refiz pelo cadastro GT, como eu já ensinei vários e vários vídeos aqui no canal de personalização, né? Coloquei lá. Bom, então é isso. Espero que vocês tenham curtido. Gostou, Ká? Quero vocês mais vezes aqui no meu canal, bebê. Eu simplesmente amei e eu quero outras collabs, hein, amiga? Tá bem, comentem aí se vocês querem mais vídeos de meu com a Ká no canal dela e vice-versa, uma live, quem sabe, não é mesmo? Então, ó, deixa com um like, se inscreva no canal e se você assistiu até aqui, comenta com a hashtag personalização roxa, tá bom? Aguardo vocês lá no canal da Ká também, né, pra assistir meu vídeo que eu participei lá, que a personalização tá maravilhosa. E é isso. Um grande super power beijo, fique com Deus, até o próximo vídeo e tchau. Tchau. Ká, muito obrigada por ter participado, tá? Obrigada, amiga. Muito obrigada por me chamar. Foi incrível, arrasamos. Vamos fazer mais. Show, papai.